Agora o coração, cara. Vai ter que colocar a mão na massa. Peguei o coração. Não preciso de mais nada. Só isso? Melhor sair logo daqui, né? Zeus. Zeus? Meu pai. Seu pai era Zeus? Isso explica muita coisa. Que lugar é aquele? Nunca pise lá. Entendeu? Como ele está aqui? Não é possível. É só uma ilusão. Hel tortura seus habitantes com o próprio passado. É melhor se concentrar em voltar para o seu filho.